Tico Tico no Fubá, do Zequinha de Abreu. E a gente ainda contou com uma participação super especial do Sasha, que a gente acabou de conhecer aqui no hotel, nos Estados Unidos. Se você ainda não sabe muito bem o que é o Choro foi a primeira música urbana desenvolvida no Brasil e tem como base principalmente a música europeia e o batuque que veio com os africanos. E hoje, dia 23 de abril, a gente comemora aí no Brasil o Dia Nacional do Choro. Esse ano a gente está nos Estados Unidos, a gente acabou de participar do Festival Internacional da Louisiana e a gente acabou de lançar nosso CD, o Impressões. E esse CD, o Impressões, traz diversos choros inéditos e também alguns outros estilos de música instrumental. Espero que todos os chorões aí do Brasil e também do exterior, como a gente está vendo, tenham um ótimo Dia do Choro. E a gente termina com Festa no Chiqueiro, um choro novo da Elisa e do Tadeu Romano. Vamos lá. Um, dois, três. Dá um joinha aí!